ele diz que a experiência da gente de generosidade, de graça, de compaixão, de justiça, a experiência da gente se torna um provocador de gratidão no coração das pessoas em relação a Deus. É isso mesmo. Você, quando é para a vida, você vira uma mensagem de gratidão. Você vira aquele ente graças a Deus. Como a Adriana sempre diz, não, é uma pessoa graças a Deus. É. É aquela pessoa que quando chega, todo mundo diz graças a Deus. Ao contrário dos Deus me livre. É, tem também. Deus me livre. Tem graças a Deus e tem a maioria que é Deus me livre. Deus me livre. E tem um piorzinho ainda que é tá amarrado em nome de Jesus. Tá amarrado. Então, você é o ser graças a Deus? Ou é o Deus me livre? Você é o Deus me livre? Ou você é o ser tá amarrado em nome de Jesus? Em nome de Jesus. Mas tem um ruim demais. Tem um ruim demais. O ruim demais também. O ruim demais visita muito o Papo de Graça. Tem ruim muito demais. Ruim demais por aqui. É ruim demais.